Olá a todos, boa noite. DJ Guima, aqui nos Dias em Casa.
Essa boca linda, tua boca linda. Essa boca linda, tua boca linda. Essa boca linda, tua boca linda. Essa boca linda, tua boca linda.
Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Una rumba, una rumba,
Olá pessoal, boa noite, mais uma vez. Hoje, DJs em casa, tenho aqui o prazer de receber aqui o Respectable Guima in the mix. Está a fazer aqui um set fantástico, espero que estejam a gostar. Partilhem em vossas casas. E durante a semana vai ser um set que vai ultrapassar as 30 mil visualizações. Portanto, Guima, aqui nos DJs em casa, é um prazer recebê-lo. Ele e outros DJs com esta qualidade máxima, ok? Um abraço a todos e até já. Thank you.
We'll be right back.
Mais uma vez, boa noite a todos. Temos aqui Guima no mix, aos comandos da cabine aqui dos Dias em Casa. Mais uma vez digo, é um prazer ter este homem aqui a tocar, está a fazer um bom set, no seu estilo. Quero também lembrar que amanhã vamos ter aqui Dias em Casa com a festa dos antigos combatentes da guerra. Portanto, vai ser um momento especial e de muito sentimento, principalmente para os nossos avós, alguns pais, depende da idade deles. Estamos a falar da guerra de África, da Índia, e a música vai ser um bocado naquela onda tribalada para fazer lembrar os momentos naquilo que é a música atual. Prontos, mas isso não interessa. É Guima no mix esta noite. Quero ver toda a gente com os braços no ar, e ele passa tudo. Está a passar neste momento um clássico da Caos.
Um grande bem-aja para este DJ. Muito obrigado a todos. Já sabem, Gês em Casa é um espetáculo. Então agora é a minha vez de falar. Muito boa noite aí para casa. Muito obrigado aqui ao DJ Guns Paulo. Obrigadíssimo. Obrigado também ao meu grande amigo José Santos pela recomendação. Eu quero saber aí em casa, o pessoal está a curtir? Se estão a curtir, emojis de fogo, aqueles emojis a arder, emojis de fogo. Vamos lá, malta, vamos lá. Um grande abraço para todos e bom fim de semana.
paixão tem muita força, força, força.